Olá pessoal, eu sou o Jack Lima e estou aqui para dar uma dica sobre como dominar coordenação, né? Que o pessoal tanto fala, coordenação motora. Para ficar bem. Para ficar aquele domínio total, né? E não é a mão, é isso que eu quero falar. Não, o domínio não está nos dedos, na mão, está na mente. Então, é um controle mental. Então, começarei a falar desse controle mental a partir desse vídeo. É o controle da mente. A mente tem que saber o que está fazendo aqui, sem ver. Ou seja, tem que saber onde está. Ou seja, eu não posso ficar olhando para as notas. Eu tenho que sentir as notas. Ó. Saber onde eu estou aqui. Ó. Né? Saber onde. Fazer qualquer outra coisa, né? Sem estar preocupado com o negócio. E isso aí, para a primeira. O primeiro conceito para dominar isso aí é o tempo. O tempo é a primeira coisa. E o que é o tempo? O tempo, vou soltar o metrolima aqui, que é o meu metrônomo, para a gente sacar onde está o tempo. O tempo é exatamente o 1 e o 3, quando eu conto até 4. Então, está aqui a contagem. 2, 3, 4. O tempo está aqui, ó. 1, 3, 4. Então vocês observam que no meu metrônomo você tem dois sons, que é um som agudo para dizer onde é o tempo 1, e um som grave para dizer que é o tempo 2, porque aqui temos dois tempos. Ou seja, dois. Então eu posso contar assim também: 2, 1. Mas eu tenho, como eu tenho dentro de um tempo, eu tenho a metade, então o correto é contar até 4. Então você, a primeira contagem sua, o primeiro domínio mental é contar até 4. Então fica assim. Olha que legal, se eu executar as 4 aqui e executar só o pulso aqui, só o tempo aqui, eu vou ter isso aqui, ó. Olha que legal, são duas coisas distintas, né? Ó. Então eu conto 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 e assim por diante. E isso então, obviamente, eu vou fazer aqui no piano. Então eu vou fazer o 1 e 3 aqui. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Fica a minha direita, eu posso andar em todos, ó. 1, 2, 3, 4. E eu vou fazer isso sobre o ciclo das quartas. Então, quem não sabe sobre o ciclo das quartas, basta entrar em contato comigo, que eu terei o maior prazer em ajudar a entender o que é ciclo das quartas, que é super importante para dominar todas as notas de qualquer instrumento. Então vamos lá? Vamos ficar o tempo aqui, ou seja, aqui no 1 e no 3, 1, 2, 3, 4, e aqui em todos. Esse piano da Roland é fascinante, esse F20, porque ele tem essa base. E nessa base dá para você treinar esses movimentos antes de ir para as teclas. Porque quando você está com um problema aqui, não quer dizer que o negócio está na mão, está na cabeça. Então fica mais fácil você praticar a mão, né? A mão toda. Aí, ó. Então o tempo está aqui, no 1 e no 3, e aqui está todas as figuras, ó. 1, 2, 3, 4. Então aqui fica fácil você praticar. E bem sutil, ó, sem força. Bem tranquilo. Mesma coisa aqui, eu não posso ficar, chegar aí. Eu tenho que ficar bem tranquilinho. Vai ficar assim, ó. Usarei dois compassos, eu acho que é suficiente, né? Passei para si bemol. Todo o ciclo das quartas, obviamente, né? Na mão direita fazendo todas as figuras. E no, na esquerda somente o pulso. Bem tranquilo, você vê, ó. Porque o desespero mostra que você não dominou a mente, né? E aí, obviamente, você não tá legal com a sua coordenação. Ó, vamos lá. Passei no Ré. Passei no Sol. Ok?
Então, essa foi a primeira dica para evoluirmos. Ou seja, primeiramente, o pulso e todas as figuras restantes que recebem o nome de subdivisão. Ok? Então, até o próximo vídeo. Espero que tenha ajudado. Um abraço. Thank you.